Hoje, pessoal, vamos falar qual o forte e o último poder destrutivo. Em Guerras Secretas, o evento que marca a reunião entre os maiores heróis e vilões da Marvel, organizado pelo ser espacial Beyonder, mostra um pouco da capacidade do Vingador. No arco de Guerras Secretas, Ut segura uma montanha inteira nas costas para salvar a vida de seus amigos. Ut já esmagou um asteroide com duas vezes o tamanho da Terra. Ut já manteve um buraco negro aberto. Ut cortado por uma espada que corta em um nível atômico. Ut recebe 100 trilhões de toneladas de energias eletricimétricas na luta contra seu filho Scar. Ut destrói um planeta e continua de pé. Ut levanta uma estrela e impede a fusão de matéria e antimatéria. Outro de seus grandes feitos de força, considerado por muitos o maior, acontece quando uma esfera de matéria e antimatéria estavam para se fundir, e com isso ameaçando a destruição da Terra. O Ut com sua força impede as de se unirem. Segundo o próprio Homem-Aranha, aquele era um feito fisicamente impossível. Dito tudo isso, Ut seria no mínimo planeta, booster até multissistema solar, pois também poder lutar contra Surfista Prateador e Thor, que tem feitos nesse nível velocidade. Massive e Hypersonic mais, pode reagir a Bushwhacker, pelo menos Subsonic mais velocidade de salto. Seus saltos foram medidos em 473 mph quando calmo. Com Massive e Hypersonic, pode acompanhar Tetim. Alta velocidade de salto hipersônico, quase atingiu a velocidade de escape. Com no máximo Massive e FPL mais velocidade de combate e reações, ele tem se mantido consistente com Thor, Gladiator, Hyperion e Silver Surfer, embora não tenha feitos quantificáveis que superem até Mach 50, provavelmente FPL mais, combinado com Sentinela. No máximo, Massive e FPL mais velocidade de combate e reações resistência. O que é atingido por duas bombas gama gigantes e continua de pé. Resistência do Hulk se igualar a poder destrutivo, pois ele poder lutar contra Thor e Surfista Prateador, então em multissistema solar.